Então, pessoal, o piso madeirado, por ser retangular, né, 1,20 por 20, alguns são 1 por 17 e assim por diante, por ser retangular, ele pode ter mais de um tipo de paginação. Então, eu vou mostrar para vocês a paginação que eu fiz nesse apartamento, de como foi feito aqui, que o cliente aprovou. E eu preparei uma outra paginação no quarto que eu vou começar, como demonstração para vocês verem que tem mais de um jeito de fazer, mais de uma paginação. Eu vou baixar a câmera aqui, pessoal, para vocês verem o piso já assentado. Depois eu vou mostrar também a disposição que eu coloquei as peças lá no outro cômodo, beleza? Bom, pessoal, esse aqui é o piso pronto. Esse é o piso da sala, aqui é a porta. A saída foi dada por aqui. Como que nós fizemos a paginação desse piso aqui? Essa peça aqui está inteira. E essa peça aqui, ela está recuada do alinhamento da peça inteira 35 centímetros. Que equivale a 30% da amarração, que é o que a caixa da Portinari pede, 30% de amarração. Então, se vocês perceberem aqui, pessoal, vou baixar a câmera para vocês verem aqui. Se vocês perceberem, peça inteira, recuo, peça inteira de novo, e aqui o recuo de novo. Percebam que aqui, pessoal, ó, o alinhamento ele bate, ó, de um lado para o outro, aqui e aqui, ó. Deixa eu ver se está dando para mostrar certinho. Isso. Então aqui, pessoal, ó, o alinhamento bate e aqui o alinhamento bate. Por quê? Porque essa peça está inteira, essa aqui está recuada 35, a próxima que está inteira, o recuo aqui também tem que ser 35. Então fica uma inteira, recuo de 35, mais uma inteira, mais um recuo de 35. Ou seja, desse lado aqui, ó, que vai para lá, os recortes são todos no mesmo tamanho. Todos os recortes batem por igual aqui, ó. Então, aqui a peça inteira, um recorte de 90 e uns quebrados. Um inteiro, outro recorte do mesmo tamanho do primeiro e assim por diante. Então, pessoal, fica assim, ó. E dá para vocês verem. Certinho? Então, pessoal, todo o alinhamento ele vai bater aqui, ó. Quando você olhar essa linha aqui, ó, todas essas fiadas elas vão bater, uma sim, uma não, ela vai bater. De uma para essa, ela sempre vai bater aqui, ó. Porque sempre vai ficar recuado 35 centímetros aqui, aqui ela vai inteira, recua 35 aqui e assim por diante. Mas esse não é o único jeito de fazer amarração de piso madeirado. Só respeitando os 35, uma inteira, 35, uma inteira, volta 35 de novo. Tem outro jeito de fazer, vou mostrar para vocês aqui, ó. Bom, pessoal, nesse sistema de amarração, ele é diferente por quê? Porque ao invés de aqui, ó, eu colocar uma peça inteira, o recuo de 35 e voltar com essa peça aqui de novo, para que o alinhamento sempre bata certinho aqui. Esse aqui, pessoal, é um alinhamento efeito cascata. Você recua 35 da primeira para a segunda você recua 35 de novo, da terceira para a quarta você recua os mesmos 35 e assim por diante. Então a paginação fica assim, ó. A paginação fica completamente diferente daquela paginação que a gente apresentava para vocês lá na sala. Percebam que ela vai fazendo um efeito cascata aqui, ó. Né? Ela vai fazendo um efeito escadinha, um efeito cascata. Qual que é a desvantagem desse sistema? Apesar de eu achar ele mais bonito, ele não bate a junta. Se você perceber aqui, ó, essa peça está aqui e essa peça está aqui, ó. Ela está fora. Por quê? Porque essa peça tem 1,17. Essa peça que eu estou assentando tem 1,17. Eu recuei 35, 35, 35. Então, não vai bater, pessoal, o tamanho da última peça inteira não vai bater com o alinhamento da última escadinha. Esse alinhamento deveria bater com esse aqui. Só que como o sistema é diferente, então o alinhamento nunca bate. Diferente daquele outro alinhamento que ela bate sempre igual inteiro, inteiro, recorte, ela vai batendo sempre igual. Essa aqui você vai fazer uma disposição estilo escada, mas ela nunca vai bater.
Mas para ser sincero para vocês, eu acho esse sistema de alinhamento mais legal do que aquele que eu estou fazendo no apartamento. Aqui, pessoal, é o terceiro tipo de paginação que dá para fazer, né? Tipo escama de peixe, uma peça nesse sentido, outra nesse, e vai intercalando assim. Beleza, pessoal? Mais uma dica do canal Osmejista aí para vocês sobre paginação de piso madeirado. Se você quer fazer o trabalho da sua casa, quer economizar com mão de obra, nunca teve experiência nenhuma com construção, o meu curso vai te ajudar a fazer o trabalho dentro da sua própria casa, você vai economizar grana e vai sentir a satisfação que um osmejista profissional como eu tem. Se você já é do ramo da construção, também vem aprimorar os seus conhecimentos com a gente. Todas as técnicas que nós empregamos no nosso dia a dia, nós passamos nas videoaulas para vocês. Beleza, pessoal? Na descrição desse vídeo temos o link do curso e o nosso WhatsApp para tirar as dúvidas de vocês. Valeu, pessoal! Mais uma vez, agradecemos. Curta, compartilhe e deixe seus comentários. Novos comentários se tornam uma nova matéria. Valeu, pessoal! Um abraço. Fui!